Achei? Já tá cheio. Eu vou pôr a marca aqui agora aqui, ó. Fazer aqui o serviço. A máquina aqui, faz de costura. Esse cara seguindo aí costura. Entendeu? Esse cara seguindo a costura aqui. E esse aqui é o serviço, né, pai? Ó. Também. Minha máquina no chão ali, ó. Máquina de costal no chão ali. Ela no chão ali, ó. Olha que coisa aqui. E quem gostar do meu like que estou fazendo aqui, dá um joinha pra mim, pra ajudar eu. Saiu da audiência e posso pegar bastante serviço.